não sei onde o cara morreu, velho. Esse cara tava aqui pro lado B, mano. Cara, eu tô lento hoje, hein? Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Até esse valor? Porra! Porra! Quando eu comprei, eu acho que era uns 400 conto a placa-mãe, cara. Tá doido? Você não tá bem, meu filho. Mas por causa do carro mesmo. Muito B.O. Cara, eu dei quantos HS nesse cara, velho? Qual tecla aperto pra mandar emoji? Na loja do jogo é fã, na loja do site. No ar. Ah, porra. O cara tá panguando, cara. Ué, Júlio, eu também tô tentando tirar duas etapas de uma conta, mas não consigo. P90 no crosshair é a arma mais ridícula. Não é a mais ridícula, mas tá na categoria de ridículo. Cadê o 5K do homem? Fazer o que, né, mano? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Se você subir na 4 caixa, é só segurar WS e Space Control, pô. Tipo, você encosta assim, WS... Segura o W, segura o S, teu boneco vai ficar assim. S10 espaço contra. Dá mais em PVP na outra. Veio 15, 15, 11. É. Não tá ruim, mas também não tá bom. Sabe por quê? Usei esse boneco pra uma batalha, só pra testar.
Cara, ele bate muito lento, tá ligado? O especial carrega devagar demais, cara. Se o especial não tiver 15, cara... É só pra ter mesmo essa porra aí. Não sei se também se é por causa do ataque que eu tava usando. Eu nem mexi, mãe. Eu só peguei e usei pra ver. Comi o crossfire, agora eu tô no GTR PMTA. Até pensei em ir pro... Quem ensinou essa porra aí no Brasil foi o L4K. É tipo assim, ó, tem uns Pokémon bom até 1500, tá ligado? Pra usar na Great League, pá. Mas o problema é os ataques, né, mano? É foda. Porque quando é teu time, o bagulho de rádio funciona, tipo... Aí, ó, fumaça, fumaça, tá ligado? Eu sei que o meu time tá cano. Agora, mas a fumaça não tem o pé do nada. Não dá pra você saber se foi o inimigo ou não, tio. Sei lá, eu não recomendo não, mas... E aí, PT? Ué, preparado. Por que ele aperta F1 toda hora? É mania idiota minha. Acho que é um i3-560. Porra. i3-560. Oxi. Minha placa anal tem display port F. Será que não é bom? Ah, nem foi. Se não tiver HDMI, você não tem monitor, cara. Porque o monitor de frequência alta só aceita isso, pô. HDMI display port. Caralho, matei os 5, viado! Quando eu tinha uma 1650, comprei... Oh, cara. Comprei um 240, não tinha DisplayPort na placa. Cara, vocês não conferem nada, né, cara? Os caras só conferem pra que compra. Mas, pô, mano, até a minha placa, que é uma 660, tem DisplayPort, tá ligado? Não entendo porque que essas que é mais... geração mais nova não tem. Sinceramente.
Pedro Vitor mandou R$4. Valeu, Pedro. Pra ajudar na sua meta e alegrar seu dia. Tamo junto, rei. Brigadão, mano. Vale a pena colocar ZP? E caso a resposta seja sim, sugere quais armas e bonecos? Primeiramente, procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Boa, time. Vai todos rampa. Meu Deus do céu, por que que tá bangando? Eu já tô bombe, caralho. Olha a mapa. A piada vai acabar, entendeu? Boa, time, largou a C4. Esse é o merchan. Mas meu merchan é como? Funciona. Ponto, você pode trocar por exemplo, um pacote de pé, entendeu? Gratuito, entre aspas. Tipo isso. Tá bom, caralho, eu levantei 150 e ganhei só uma granada. E tua conta é triste mesmo. Agora eu preciso ganhar um tweet, Lucas. E aí, hater, salve. Ué, cadê esse cara? É ouro essa porra, duvido que ele sobe ali. Bomba na área. Não, o cara tá porta, cara. Porta. Meu Deus, como é que o cara vai, cara? Ele é um puxão. Pô, quando os caras não morrem assim eu fico triste, velho. É um dedo não dá. Fire.
comendo. Porque daí não tem como saber se o seu time jogou granada, flecha, essas paradas, manja. Porque apareceu aqui, né? Caralho, primo. Que ele ia vir mirar em mim. Vai ter live de firecrackers, a boa. Deus. Dá mais nesse elo ainda do de caralho. Bom da smoke, o diferencial dessa smoke é isso, cara. Onde ela bater, ela fica. Smoke laranja ela. Eu vou jogar lá na parede. Essa smoke é de MN, pô. Pra me deixou com um, velho. Bomba avistada. Deus me livre. Tank até que ia, mas ele de águia não, mano. O problema de tank é que o nego ficava marcando base, cara. Eu não rushava. Era muito chato. Eles fazem isso todos os mapas, mas no tanque, nossa, cara, enche o saco. Tem que jogar animado com isso aqui. Porra, do cu tá forte, mané. Tá largo hoje, hein? Tá largo hoje. Recebeu o auxílio, foi?
A mesma vibezinha. Moral, vou treinar hoje ouvindo só rock, hein? Porra, na moral, mané. Preciso baixar no celular. Se seu jogo tá dando umas travadas, o meu cai FPS direto. Tá não, viado. Tá travando não. Meu Deus do céu. Como... Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Até o cara nada a ver, mano. Não tá, né? Matei na faca. Nem fui dentro. Tô sentindo sensação de lag, pode ser internet ou FPS. Isso aí. Jesus Cristo, põe a mão. Põe a mão e leva. Leva. Tá de coach de GP, leva. Leva. Olha esse cara, olha esse cara, velho. Ah, vai tomar no cu, mano. Na moral, rapaziada, na moral, rapaziada. Olha ele lagado aqui de novo, cara. Tomar no cu, cara. Thank you.
Meu Deus do céu, time! Tô jogando contra! Não, sai daqui, você não vai subir aqui não. Você não vai subir aqui não. Vai pro caralho, vai morrer sozinho. Que desgraçado. Meu Deus do céu, velho. Meu time vai me matar ainda, cara. Mano, olha esse time, cara. Olha esse cara, olha esse cara, olha esse cara do fundo. Puta que pariu, velho. Eu vou ficar louco. Eu vou ficar muito louco. Ali. Ali. Dois caras passou do lado dele, do lado dele, do lado assim, ó. Sarrando o cu dele ali, ó. E ele tá deixando os caras matar meu time.